Oi, senhor, estou fazendo uma pesquisa. Posso fazer algumas perguntas? Pode! Qual o seu nome? Pau! Tem algum apelido? Pauzinho! Pau-pau! Você mora onde? Polândia! Por que você está aqui? Qual o seu sonho? Pular pro paraíso! Cor dos olhos? Preto! Nome do pai? Pau! Nome da mãe? Pauzinha! Qual o seu signo? Peixes! O que você não gosta? Bebê! Qual a sua palavra preferida? Esse pão é um maluquinho. Fala tudo com a letra P. Qual é o seu animal favorito? Pinguim, porquinho, pato, passarinho, pantera, pelicano, papagaio. Um hobby? Pintar. Tem algum carro? Porsche, Palio, Paraty, Passat, Prisma. Ele é tão novo e tem tudo isso de carro? Como ele tem tanto dinheiro? Seu pai tem alguma profissão? Programador, porteiro, padeiro, pintor, piloto, professor! Comida preferida? Pão, pastel, pimenta, pizza, pavê, pirulito, panqueca! Algum país favorito? Gosta de algum esporte? Patinação, parkour, pescar, pebolim e paraquedismo! Se você falar mais três palavras só com a letra P, eu vou embora!